Estamos com o Onix aqui, certo? Tava com defeitozinho cabuloso. A suspensão dele tava tudo justinho, tudo justo, não tinha folga de nada na suspensão. A gente olhou, tranquilo. E barulho estranho. A gente aqui, ó, verificou, viu que esse amortecedor aqui, ele tá folgado na haste dele, né? Ou seja, ele tá fazendo barulho. Então, o problema todinho é só o amortecedor. Não tá vazando, tá sequinho, certo? Só que aqui, ó, a folga. Com essa folga aqui, ó, dava barulho na suspensão, ó. Então a gente descobriu esse defeito aí, né? Diagnosticou o amortecedor, tiremos ele para fora para ver se realmente era ele. E era só ele mesmo. A suspensão dele tá zerada, já trocaram até a balança dele aqui, ó. O carro continuou batendo. Aí a gente olhou, viu que era só o amortecedor, vamos trocar e vai resolver o problema do cliente, certo? Ele já aproveitou para trocar a correia da entrada, já tirou ela já, fez a substituição dela. A correia da entrada a gente já trocou o óleo também. E trocar os dois amortecedores dianteiros dele aí, vai resolver o problema do cliente, certo?